Aqui estamos nós diante de mais uma planta da nossa flora. Este é o alecrim do campo, que deu origem àquela famosa musiquinha Alecrim, alecrim dourado que nasceu no prado sem ser semeado. Todos nós da nossa cultura popular conhecemos essa planta. O alecrim é digestivo, é calmante, é uma planta que é muito melífera, que produz um dos melhores tipos de mel da nossa natureza. O alecrim do campo tem as mesmas indicações do alecrim de jardim. Esse tem tratamento para problemas digestivos, calmantes, para insônia e é utilizado ainda em algumas igrejas como incenso pelo seu cheiro, seu perfume agradável. Essa planta também é um dos milagres da nossa natureza. O alecrim do campo, não confundir com o alecrim da horta ou o alecrim de jardim, que é uma outra planta que tem mais restrita às hortas caseiras. Esse alecrim, além de fornecer inspiração para os poetas, para a música popular, ele fornece recursos bioterapêuticos para a cura de muitos males também. Outra planta que merece ser estudada, pesquisada e usada pela nossa população. Usa-se também na forma de sachê, como a macela, como outras plantas que usa-se na aromaterapia, né, para o tratamento com o cheiro. Portanto, uma excelente oportunidade de cura e tratamento natural.